Vale. Estamos próximos à decolagem. Ai. Dói, mãe? Não. Oi, relaxa. Dói o Feio quê? assim? Não tem nada. Eu nem sei, ele já viu assim. Quando tu vai ver só os matinhos subindo. E eu vou querer ver? Você vai sim. Cuidado com o radar. Mulher tá pista ainda. Oi. Fábio, fica na sua. Perder briga, meu pô. Vai dormir sozinho, hein? Olha o trânsito, Glenn. Olha o tamanho da pista. Ela vai passar assim, ó. É bom tá chovendo que não tem passarinho pra entrar na turbina. Só nós. Só os loucos. Senhor tem misericórdia. Vai, professor, relaxa, você vai querer entrar mais vezes. Tá gravando, né? É isso aí. Ai, Fábio, para! Acabou. Eu entrego meu espírito, porque esse corpinho aqui nem tá aqui mais. Foi direto pro microtério. Eliel, finge que não conhece. Não, o pior de tudo isso é saber que eu vou ter que voltar, entendeu? Mãe, a gente vai bem na turbina, mãe. Agora, que é isso? Ai, Jesus tem misericórdia. É agora, hein? Eu quero desistir. Segura meu filho. Agora, que é isso? Aê, Olha os matinhos, olha os matinhos. Olha os matinhos, Grace. Olha lá, Grace. Olha os matinhos. Olha que da hora, Grace, os matinhos. Agora, Grace, agora. Deixa eu ver mais aí. Aê!